cruzamento, veio o toque de cabeça para o Pablo Escobar, dominou, vai fazer, gol! Presente do Júnior Dutra, teve o trabalho de dominar, também falhou ali o Everton Luiz, hein? E aí o Pablo Escobar deu um totozinho na frente do goleiro, tirou o Paulo Mussi da jogada e fez o primeiro. 14 minutos, primeiro tempo de jogo, 1 para o Santo André, 0 para o Botafogo. Raul Quadros. A bola que veio da esquerda, levantada pelo Ricardo, foi maravilhosa. Lamento lá para dentro da área, o desvio, Pablo Escobar dominou, pode fazer o empate! Gol! E mandou uma varada pro gol, não deu aí pro goleiro, né? Paulo Mussi ainda tentou pegar, a bola bateu no travessão e entrou. Empate do Santo André. 34, segundo tempo. 2 a 2, Raul Quadros. Essa bola não tinha defesa, a bola vem da direita, há um toque do zagueiro para trás e cai no peito do Pablo. Eu acho que eu até achei que ele demorou um pouco demais. Entrou na área para definição do chute, fez o cruzamento para fazer o gol! Um gol! De novo, bela jogada do Cicinho, deixou sozinho Pablo Escobar, que marca 2 Santo André, 0 Paulista. Um bonito gol aos 24 minutos desse segundo tempo. Teve até uma dança ali do Pablo Escobar comemorando com o Cicinho comemorando. São dois atacantes contra dois zagueiros. Escobar toca o jogo aqui na direita para o Antônio Flávio para definição, batendo em pé direito. Segundo tempo, numa jogada rápida do Marcelinho Carioca. Trave! Olha o Pablo Escobar! Gol do Santo André! De novo, Pablo Escobar, camisa 11, aos 44 do segundo tempo. Numa grande jogada do Cicinho, foi levando, bateu de perna esquerda. Bola na trave e de primeira no rebote o Pablo Escobar mandou no canto. Santo André 2. Para o Elvis, vem bola de novo para a área. Olha só a chegada, toque de cabeça. Gol do Santo André. Pablo Escobar, camisa 11. Foram 13 tentativas, na 13ª funcionou o ataque do Santo André pelo alto. Aos 15 minutos do segundo tempo, Pablo Escobar, 1 para o Santo André, 0 para o Marília. A jogada que foi preparada pelo Ricardo Goulart. Paulista pitado pelo Marcelo Rogério. Pablo Escobar faz a inversão. Ricardo Goulart dominou na área. Buscou a linha de fundo, corte por baixo. Pablo Escobar na área, cruzamento para o Clodoaldo, protegeu, puxou, caiu o pênalti. Agora ele foi puxado. O Paulista remarcou o jogo do início. Pablo Escobar colocou na área, Clodoaldo chegou, dividiu. E a bola vai para a linha de fundo, perde a chance a equipe do Santo André mais uma vez. Pablo Escobar tocou na área, Ricardo Conceição e Clodoaldo chegaram. O toque foi do jogo. Pela meia, o Clodoaldo corre para a área junto com o Ricardo Goulart. Pablo levou para a linha de fundo, grande lance, bateu para trás. Escobar, de novo para ele. Condição legal, linha de fundo, cruzamento com desvio, toque de cabeça. Camisa número 18. Na jogada de linha de fundo do Pablo Escobar, que acabou de entrar, jogou na cabeça do Antônio Flávio. Bola no cantinho esquerdo do Fernando Visotto. Na marca de 33, segundo tempo. José Daniel, onde o Santo André goleou o Mogi Mirim. 6 minutos do primeiro tempo, cruzamento da direita e Pablo Escobar completou. 1 a 0, Santo André. Se livrou da marcação e cruzou para Pablo Escobar, de cabeça, fazendo seu segundo gol na partida. O terceiro, Santo André. Aqui em Santo André, Corinthians e Santo André, com o Santo André arriscando com o Pablo, o primeiro lance do segundo tempo e arriscando com o perigo. Parece que a conversa do professor Sérgio, no, pelo menos para começo de segundo tempo, resultou em um bom ataque do Santo André. Este Pablo, disse o Bruno Longance. Nunes,
A bola passou, a cabeçada pro gol! Gol do Santo André! Pablo Escobar deixa tudo igual com 10 minutos e meio de bola rolando no Couto Pereira. A defesa do Coritiba parou, Nunes levantou essa bola para a área, olha só, ele foi de cabeça, não deu para o Edson Bastos, tudo igual no placar. Um para o Coritiba, um também para o Santo André. E você falou bem a defesa. Para fazer a cobrança para o Santo André, botou essa bola para o Nunes. Vai passando o Júnior, Pablo Escobar, a bola voltou para ele, bateu, desviou para o gol. 11 do Santo André, Pablo meteu para a área. Desviou o Antônio Flávio, bola no fundo da rede, por outro ângulo para você, de cabeça colocando, não deu para o Edson Bastos, agora o Santo André tem 2, Coritiba 1, no Couto Pereira. É, se eu não me engano. A bola. Esse é o segredo, o time que quando você joga fora de casa, você... Vai mantendo o placar 3-1 no Couto. Campeonato Brasileiro nos outros jogos... da equipe do Goiás. Olha, os caras ali discutindo, Pablo Escobar lançou, parte o Nunes. Chega com 4 ali na frente, Santo André, bola para o Júnior Dutra. Nunes e Marcelinho recebeu o boliviano, vai para cima, passou pelo Gomes, bom lance na área. Arrumou, levantou para o Júnior Dutra, rebote do Marcelinho. Salva o goleiro, Pablo Escobar! Salvou Marcelinho, a bola bateu no Tolói, no rebote, Pablo Escobar mandou pro gol. Santo André 1, Goiás 0, gol do Pablo Escobar, ele saiu ali. Pablo Escobar cruzando na área, o desvio, gol! Bola pro fundo do gol, diminui o Santo André, mas não há tempo. Grêmio 3, Santo André 2, fim de jogo no Estádio Olímpico. Nós vamos ao gramado com Luciano Calheiros, com Marco Aurélio Souza. Está aqui o Souza, personagem, principal destaque nessa vitória do Grêmio. O que foi determinante nessa virada, nessa vitória do Souza essa noite, Souza? Olha, acho que determinante foi... Ele faz o cruzamento, olha o Nunes aí de cabeça. Tentou o Pablo. Santo André! O Avni cruzou, o Nunes ajeitou, na saída do Rogério, o Pablo toca, a bola passa por baixo do goleiro do São Paulo e vai para o fundo do gol! Pablo Escobar, camisa 16, são 3 gols dele no campeonato e um empate no estádio Santa Cruz. Ninguém adivinha, o Casagrande não secou ninguém, nem ninguém adivinha. O futebol tem 890 mil histórias dessas, né? É normal acontecer, não é questão de... É que você está vendo o jogo, você está vendo a aplicação...